a voz feminina e forte na televisão. Ela defende os seus direitos. Seu nome é Esté Aragão. Boa tarde, meu povo querido, meu povo amado. Começa agora mais um Brasil Gente aqui na melhor emissora do Brasil, Zil Zil. E telefone aqui na tela para a sua participação. Então começa agora mesmo a bater aquela selfie bacana, aquela selfie legal. Manda também aquele vídeo para o Boca do Trombone. Participa do nosso programa. Aproveitar esse espaço de audiência e divulgar logo as nossas plataformas virtuais. Quero ser sua amiga lá no meu Instagram. Meu Instagram é super fácil. Esté Aragão, é STR Aragão, a rainha da televisão. Me segue lá.